Hello, everyone. We're starting now Team Liquid press conference. We're going to start with some questions from press covering a remote that's sent from the submission form. We have the first question for Daiki from Sports Kida Esports. Arthur is going to translate. Então, Daiki, as coisas pareciam um pouco complicadas para o seu time na Lotus. O que você acha que permitiu que a G2, a Guzi, poderia ter um controle do pico do mapa? Alô, alô, som, um, dois, três, está escutando legal agora? Então, as coisas pareciam um pouco complicadas para o seu time na Lotus. O que você acha que permitiu a G2 ter um controle no pique do mapa? Eu acho que o que deu bastante controle para elas foi um pouco de nervosismo da nossa parte. Eu acho que a gente acabou ficando um pouco ansiosa e isso acabou fazendo a gente não lutar por fights que a gente lutaria, sabe? E eu acho que, no geral, foi isso. Por isso que elas ficaram mais liderantes nesse map. If I had to say something, I would say that it was a little bit of nervousness from our side. We had like moments that we should like decided to fight here and there, and we could have like choose better. Overall, I think that was what happened. Now we have a question from Strafe, also to Daiki. O time da Liquid conseguiu se estabelecer muito bem nas duas metades, mas não conseguiu concluir e fechar os jogos. O que você acha que dá para ser feito melhor para o próximo jogo? Bom, indo para o hotel agora, a gente vai revisar melhor os erros que a gente cometeu. A gente não, assim, dentro do jogo, eu não tenho uma visão muito boa e clara de tudo que aconteceu, então a gente ainda vai revisar e pro próximo jogo a gente vai tentar aplicar as coisas que a gente viu e tudo mais, para tentar melhorar mesmo. Mas agora eu não sei dizer ao certo. Overall, right now, I cannot say exactly like what we could do to improve, like what exactly happened. We're gonna be back to the hotel. We're gonna review and analyze all the mistakes, and we're gonna try to patch it up and bring the best that we can for the next game. Okay, now we're gonna start with questions from press here on the press conference room. Please say your outlet, then your name. Boa tarde, gente. Aqui é Maria Eduarda, do IGN Brasil. E a minha pergunta é para quem quiser responder. A Daiki mencionou que vocês ficaram muito ansiosas. Eu queria saber se essa ansiedade teve a ver com ser um conflito de estreia contra alguém que vocês já enfrentaram antes no último Mundial, assim, já de cara, ou se foi uma coisa do jogo em si, do jogo que deixou vocês ansiosas por algum momento de... seja de perda de concentração ou de nervosismo por estar perdendo mesmo. Eu vou falar de um ponto de vista mais internamente. Eu acho que, de uma forma geral, o lado que eu senti mais nervoso foi nesse último ataque aí na Lotus. Acho que houve alguns conflitos de ideias e a gente precisava se acalmar um pouco mais dentro do time ali naquele momento. Mas nos outros mapas, eu acho que o nervosismo foi dentro do previsto, assim, foi dentro do primeiro mapa ali, aconteceram alguns detalhes que a gente poderia se adaptar um pouco mais rápido. Mas no ataque, foi nesse último ataque, talvez seja um pouco de pressão de estar 1-0 no placar e você tendo que jogar aqueles rounds com a maior determinação e a maior calma possível. Acho que às vezes rola um choque de decisão, mas... Overall, foi só o nervosismo nesse último ataque. Eu acho que, de resto, foi tranquilo, dentro do previsto. Boa noite. É Igor Oliveira, pelo Valorant Zone. Eu queria perguntar para o palestra se a questão da Petra ter vindo como duelista, se foi algo que pegou vocês de surpresa e se alterou muito a forma da Liquid jogar ou se estava dentro do previsto.
Eu acho que, tipo, a previsão existia porque você consegue ver jogadores jogando ranqueadas antes do torneio, você consegue esperar o que está acontecendo, né? Você vê que, por exemplo, a Petra estava puxando mais duelista, você vê as outras jogadoras completando essas funções em solo. Então, era uma coisa que não era uma surpresa. Eu não acho que ela foi tão impactante nos mapas, né? Então, eu não acho que isso pode dizer como se fosse alguma coisa determinante. O máximo que pode acontecer nesse sentido é, às vezes, ele tem um pacing mais rápido, ou ele joga de um estilo diferente do que era, mas a gente focou bastante no nosso jogo, até foram mapas sem muito material, por exemplo, a Sans foi sem material, a Lotus ainda tinha, mas acho que não foi algo determinante, assim, e a gente já esperava, porque a gente consegue acompanhar o histórico do time adversário. Alô. Boa tarde, Gabriel do GE aqui. Minha pergunta é para a Bezerra. Queria que você comentasse duas coisas. Primeiro, a dificuldade dessa adversária logo de cara, né? Vocês enfrentaram a atual campeã mundial logo na estreia, então como é que vocês estavam com a cabeça para essa dificuldade logo no primeiro jogo, que a gente sabe que é um jogo muito difícil? E levando isso em consideração e dentro desse contexto, qual que é o peso dessa derrota, né? Considerando que agora vocês vão ter que trilhar o caminho pela chave inferior sem ter a possibilidade de errar novamente. Obrigado. Acredito que nesse jogo a gente teve muita dificuldade em torno do time em si, com comunicação, a gente realmente estava mais ansiosa. Mas antes disso, a gente não estava se preocupando muito por ser a G2. A gente já tinha visto alguns jogos delas e elas não estavam performando tão bem quanto elas estavam performando ano passado. Então, não era algo que a gente estava focando. A gente estava focando mais no nosso time. E eu não acredito que isso foi um problema para a gente, nem antes, nem agora. E não vai ser depois também. A gente sempre vai focar sempre no nosso time. E é isso. Silxi Rigueiras, da Game Arena. Minha pergunta é para a Dayke. Na última entrevista que eu fiz com você, você falou que você estava mais confiante para esse Mundial em relação ao Mundial do ano passado. Você acha que isso realmente rolou, apesar da ansiedade que você comentou e tal? Queria que você falasse um pouquinho mais sobre isso para mim, por favor. Eu continuo muito confiante. Eu acho que, em questão de confiança e trajeto que a gente vai fazendo no campeonato, a minha confiança não mudou. Eu sinto a mesma coisa. Eu estou muito tranquila, porque a gente ainda tem a chave inferior para jogar. Então, ainda tem muito campeonato, não acabou, sabe? Não foi uma estreia que a gente imaginava, mas é isso que eu disse. Ainda tem todo um caminho para jogar e não tem por que a minha confiança cair por conta disso. Okay, now we're going to start with questions from press on Zoom. Sergio Fiorini from Correspondente Esportivo, you can ask your question. Beleza. Minha pergunta vai para Bezerra. Bezerra, eu queria saber sobre o primeiro mapa da Sunset, sobre a escolha do Chamber, porque no ataque você conseguiu mandar muito bem, conseguiu picar, mas eu senti que quando você foi defender, ficou um pouco complexo. Fora que te pareciam que a G2 estava te perseguindo. Just então, some tech issues. Wait a moment, please. Sorry. Consegue me ouvir? Consegue me ouvir? Alô? Yeah. As we're having some tech issues, I'm going to read another question here from the submission form from Sportskeeda Esports. All the teams have leveled up quite a bit in the Game Changer circuit since last year. Which region or team do you think will surprise everyone at this championship event for Dayke? Então, Dayke, essa é uma outra pergunta para você. Todos os times melhoraram bastante desde o último campeonato Game Changers no circuito, desde o último ano. Quais são os times ou regiões que você acha que podem surpreender durante o campeonato? Acho que tem as regiões mais fortes, né? O EMEA e o NA, mas um time que tá me chamando muita atenção e que eu acho que vai surpreender bastante vai ser a SMG. Elas tiveram um ano muito bom e eu acho que isso não é à toa, então é um time que eu tô ansiosa para assistir jogar. I think we always have to mention like the strongest team like MA and NA, but there's one team specific that I would say that is SMG. They had a very great year, and I'm pretty anxious to be able to like
meet them on the field. Okay, Sergio, you can please make your question from the mic now. I think we have already corrected the issue with tech. Consegue me ouvir? Consegue me ouvir? Alô? Posso fazer pergunta mesmo? É, gente, acho que não foi, não. Bom, beleza. É, minha pergunta vai para Bezerra. Bezerra, eu queria que você falasse um pouquinho sobre o pique do Chamber. É, afinal, no ataque você conseguiu picar bastante, né? É, a galera da G2 conseguiu gerar muita vantagem em formação, mas na defesa parecia que a G2 estava te perseguindo e quando você ficava numa zona desconfortável, parecia que a Team Liquid tinha que jogar muito lento. Então eu queria saber qual é a ideia por trás do pique do Chamber na Sunset. Cara, eu senti isso também, que elas estavam me procurando bastante no jogo, e quando elas me achavam, ou elas me splitavam, elas tentavam me tirar de posição e fazer as meninas rotarem e já ia na posição das meninas. É, eu sinto que elas estavam jogando realmente para me tirar de posição ou para me splitar. Então, eu acho que é por isso que eu não tive muitas oportunidades na defesa, porque elas estavam me tirando bastante, e esse foco fez o meu jogo realmente na defesa ser mais dificultado. Okay, now Nicholas from Periodista can make your question, please. Thank you very much. My question goes to Bastarda in Spanish. Hola, Paula. Mi pregunta tiene que ver con... Parecía que Liquid se estaba llevando los mapas, incluso en el Sunset, que no era elección de ustedes. Comenzaron ganando el primer bando, pero en ambos mapas... Luego del cambio, parecía que perdieron las pistolas, incluso la de Sunset por muy poco, y desde ahí parecía que no había cómo recuperarse y como que este efecto de bola de nieve las terminaba llevando con una ronda, con muchas rondas de diferencia. ¿Aló? ¿Aló? Sí, bueno, el cambio de lado siempre es difícil y fue súper difícil para nosotras porque empezamos jugando bien y al cambio de lado perdemos el pistol y se hacía más difícil porque... estábamos muy nerviosas todas y eso afectó el cambio de lado y para cerrar los mapas. Muchas gracias. Okay, now Lucas Bauch from esports.net. Olá, gente. Boa tarde. Minha pergunta é para Isa, para Georgina ou para Bezerra, qualquer uma das três. Sei que essa não é uma estreia que vocês queriam ter aí no campeonato, mas queria saber de vocês como é que está sendo essa vivência aí de estar participando de um campeonato internacional, de estar tendo essa convivência com o pessoal aí no campeonato. Como é que está sendo essa, pelo menos essa questão aí de estar com os outros times, conhecer o pessoal lá de fora? Eu acho que a gente está aproveitando bastante, apesar da gente estar no nosso país ainda assim, é algo, uma experiência muito diferente, é uma experiência muito grande, a gente está aproveitando bastante, e apesar da derrota hoje, o campeonato ainda não acabou, então a gente ainda está muito animada para continuar, e muito feliz de estar aqui. Ok, now Antonio from Nerditude. Hi, my question is for Bastard in Spanish. Hola, Paula, ¿cómo estás? Actualmente están como equipo local y la mayoría del público pues llegó a apoyarlas. ¿Cómo logran o logras tú manejar esa presión y mantener la calma en cada ronda? ¿Aló? Nada, o sea, personalmente yo intento como evitar esa presión, como que intento evitar como el contacto así como con... Como que cuando estoy en game, juego más como mi juego e intento evitar mirar al público porque realmente me deja nerviosa eso. Y no es normal para nosotros porque nosotros jugamos la LAN en Brasil y no había público, entonces ahora es bien diferente porque se escucha bastante. Y entonces intento enfocarme como más en mí y no recibir esa presión de afuera. Pero estoy muy feliz de que haya público también.
que sea de Brasil y que nos apoyen, aunque lo intento evitar como ese contacto visual. Muchas gracias. Okay, I'm gonna read now a question from Wesley from the Clutch. Minha pergunta é para o palestra. Vocês agora só voltam a jogar quinta-feira contra EG ou SMG. Acredita que seja um tempo hábil para vocês espantarem o nervosismo da estreia e virem mais firmes como foram ao longo da temporada regional? Acho que é boa notícia essa, né? Acho que quando o entendimento é que o problema foi nervosismo, não foi uma parte técnica ou tática, a solução é mais tranquila, né? É a gente pensar, mentalizar isso, trocar uma ideia, deixar isso bem claro para todo mundo o que a gente está querendo fazer. E acho que vai ser tempo suficiente, sim. Acho que isso parte mais da gente confiar mais em si, da gente ter uma conversa adulta, ouvir os feedbacks que tem do jogo e partir para a próxima. Não é algo trabalhoso de ser resolvido. Então, com certeza vai ser tempo suficiente. Okay, now we have a question from Pedro Romero from Blix. Yes, hello. First off, commiserations to you guys for that series against G2. I got a question for Daiki. Of course, with this team's results against G2, you now are set into the lower bracket and a pretty long road awaits you in order to get to the grand finals in this event. So how do you see the road ahead for you and the team when it comes to trying to get back to trying to get to the grand finals? Is it difficult? Is it anywhere near that or anything else of the like? Hello? Então, Daiki, essa pergunta para você. Com esse resultado agora, vocês acabaram indo para o lower bracket e vai ser uma jornada longa até vocês chegarem nas finais. Como você vê o caminho pela frente para você e para o time? Como vai ser essa retomada para vocês alcançarem as finais? Eu acho que é o caminho, definitivamente é o caminho mais longo, sim. A gente vai acabar jogando contra alguns times fortes também na final lower. E então, assim, eu tô muito tranquila que a gente vai ter um tempo, pelo menos amanhã, para poder se recompor e tudo mais. E eu tô muito confiante ainda, é o que eu falei, nada mudou. Eu acho que a gente tá muito forte, a gente vai rever o que a gente fez, vai dar uma conversada, e eu acho que o jogo de quinta-feira vai ser completamente outro. Então, eu tô muito em paz, mesmo a gente estando na final lower ainda. Okay, now we have our... Overall, I think indeed going to be the longest road. We're going to end up playing like pretty strong teams at the lower. Overall, I'm in peace. At least we're going to have like some time to rest until the next match. But I'm still very confident. Nothing changed. And we're going to review everything that we did. We're going to talk to each other. And then for the next game, you're going to be sure that it's going to be a totally different play. Now we're going to our last question from Sergio Fiorini, correspondente esportivo. Então, minha pergunta para você, palestra. Na transmissão, citaram que um dos problemas assim, de mapa que aconteceu com a Liquid, na verdade, o mérito da G2 era o domínio deles do meio, né? Delas do meio, na Sunset e até na B, na Lotus. Eu queria saber se você enxergou isso e o que você pode dizer assim, de primeira vista, como um coach, que pode ter mais atrapalhado, mas dentro do jogo mesmo, o que foi algo que complicou que a G2 fez? Acho que em alguns momentos a gente poderia ter jogado mais do que estava vendo, ou pelo menos ter tido uma resposta um pouco mais rápido perante as coisas que deram errado no round passado, né, das brechas que foram exploradas. Essencialmente, eu acho que vai muito por essa linha, sabe? Jogar mais do que está vendo, confiar mais nas vozes, dentro ali com a torcida tem muito barulho de jogo, então a gente precisa ouvir muito ao outro, a gente precisa ter calma. E, sim, dá pra ver, assim, a G2 tem um estilo específico de jogo que elas gostam de jogar pelo lado fraco do mapa, né? Então, se eles identificam um lado que tá mais forte, alguma coisa do tipo, eles tentam aproveitar dessa brecha pra mexer no mapa, pra ver o que acontece. E
é uma coisa que faz parte do jogo, essa identificação, faz parte do nosso jogo também a gente conseguir beitar essa situação, criar uma ilusão ou responder de uma forma rápida. Acho que às vezes meio de round pode ter parecido alguma coisa confusa, mas a gente estava nessa leitura, a gente estava nessa ideia, talvez a decisão não foi a mais rápida possível, a comunicação não foi a mais limpa possível, dizendo mais sobre nervosismo e barulho e tudo mais, e um novo ambiente, mas de resto, tranquilo, sabe? Acho que faz parte do jogo, faz parte do estilo da G2, a gente tinha consciência sobre isso, acho que a gente pode olhar depois, revisando o jogo, em como ser mais efetivo nesses detalhes, mas essencialmente, sim, acho que a gente estava consciente, talvez não com as melhores respostas, mas a gente estava consciente do que estava rolando. Obrigada. Okay, guys, thank you so much. That was it for Team Liquid Press Conference. Thank you. See you soon.